Utilizando. Muito bem. Tem um inimigo descendo na área. Olho no... Que isso, mano? Vai tomar no cu, mano. Bora lá. Indo pra... Inimigo marcado. Tem gente lá na frente, lá do sniper, ó. Localizado. Já era, tá lindo. Olha o cara aqui embaixo, ó. Ele morreu. Puxa, tem um cara embaixo. Lá em cima do sniper. Derrubou. Aqui, ó. Na sua área. Estação de cobrir inimiga a caminho. Ah, tem outro time lá em cima, ó. Derrubei também!